Você se olha no espelho e gosta do que você vê? Tem alguma coisinha que você quer mudar? Aquela gordurinha, né? Aquela gordurinha incomoda, seja que o pneuzinho no abdômen, o culote, até nas costas. Mas tem tratamento na Fisioforma pra te deixar linda. Quer ver se a doutora Fernanda vai falar com a gente? Doutora, dá pra ficar linda, chegar já sem essa gordurinha localizada, já pro feriado de 12 de outubro? Porque todo mundo vai querer viajar e colocar o biquíni numa boa, né? Dá sim, Lilia, com certeza. Aqui na Fisioforma a gente tem vários equipamentos pra tratar aquela gordurinha indesejada. Pneuzinho, culote, já na primeira sessão é possível observar uma redução de até 4 centímetros. Oh, delícia! Olha só, até 4 centímetros na primeira sessão. Imagina você fazendo um tratamento completo, personalizado, com aparelhos top de linha, como por exemplo o Dreamline. Esse que a doutora falou, ele promove uma torção e uma contração da sua musculatura, quebrando as células de gordura. E aí sim, já na primeira sessão você pode perder de 2 a 4 centímetros. Mas tem também novidade na Fisioforma, alta tecnologia que associa o laser, a radiofrequência e o vácuo. Sabe o que consegue? Acabar com a gordura localizada, celulite e flacidez na mesma sessão. Fora esses aparelhos, tem muitos outros, né? Mas é na consulta que você vai descobrir qual aparelho é indicado pro seu caso ou se é preciso uma associação de técnicas, assim como o número de sessões. Fotos de antes e depois aí pra te deixar animada, são fotos reais, viu? Tudo cliente Fisioforma, estão com a autoestima lá em cima e você também pode ficar. Mas não vou te falar mais não, escuta só esse depoimento de cliente Fisioforma pra você ver como é gostoso a gente se sentir bem com o nosso próprio corpo. Ô, Vera, você vai entrar na água? Eu não acredito, você não punha biquíni mais? Você tava sempre aí sentado na sombra, conversando com a sogra? Agora não, já pus biquíni. Nossa, tá bem, hein? Falei, opa, que bom, alguém já percebeu que eu já melhorei, né? Isso é ótimo. Adoro ver satisfação de cliente Fisioforma. Agora, a doutora Fernanda me fala, esses tratamentos da Fisioforma não são invasivos, né? Não, aqui na Fisioforma nós não trabalhamos com nenhum tipo de procedimento invasivo. Você pode ficar tranquila. Mas é tudo de forma muito segura e eficiente. Isso que é o mais legal, né, doutora? Com certeza. Obrigada, doutora Fernanda. Aí, olha só, fora tratamento corporal, tem também tratamentos faciais aqui na Fisioforma. Tudo pra sua beleza e qualidade de vida, não é mesmo? Bom, já sabe, é só agendar a sua consulta ligando em qualquer uma de nossas unidades. Não perca tempo, hein? Aquela sua vizinha que também vai viajar no dia 12 de outubro já tá se cuidando. Você tem que estar lá, ó, lindona como ela. Em Ribeirão Preto, o telefone da Fisioforma é o 3637-4488. São João da Boa Vista, 19-3622-2671. São Carlos, 16-3361-3827. Franca, 16-3721-6865. E Araraquara tem também, olha só, 16-3397-9627.